Já arrumei meu andador, agora vamos. Vou nele guardando as sacolas. Bora, minha filha. Dê um oi aí pro povo. Olá, pessoal. Olha como ela tá bonita, gente. Que blusa preta. Vamos ver se tem oferta, né? É, vamos ver as ofertas. São três, né? Sim. Olá, meu povo. Tô aí fazendo compra com vocês. Tive que tirar de novo, né, o volume, porque tem músicas, né, no mercado. Eu comprei arroz, óleo, vou tentando falar com vocês, né, pra, aí, feijão, vamos lá. E aí, continuo olhando os preços, vou fazendo assim, coloco uma musiquinha, vou dando, andando com bastante dificuldade, uma perna doendo e a outra também. Ai, Jesus, só rindo, viu, certas coisas, porque se chorar a gente entope a venta e vocês sabem como é, né, fica pior. O que eu estava fazendo ali, Cláudio, o que é, mulher? Cacau. O que é que você quer? Eu não vou pra canto nenhum, não, ué. Só porque eu tô assim, ajeitadinha. Oh, meu Deus, eu não posso nem ficar arrumadinha. Mas você vai sair. Eu tenho que ficar com os cabelos enfoazados, toda bagunçada. Quando a gente vai tomar banho, nós acho que vai sair. Mostrar pra minha cachorra que eu não vou pra canto nenhum. Vocês acham que eu mereço uma coisa dessa? Olha, ela presta atenção, gente. O que é, Cláudia? Cacau. Cacau. Cacau, ó. É mostrar as compras. Mas, sabe o que é, Ivoneide? O que é? É que nós fomos para a igreja. Ah, é. E depois fomos fazer as compras. A pessoa vai sair de novo, né? É isso, gente. A bichinha já tá pensando, vão sair de novo. Oh, meu vou, Deus. Vou não, minha filha. Não vou não. Eu prometo, tá? Prometo. Mamãe não vai sair. Hoje não. Tá? Então, gente, como eu ia dizendo... Eu levei vocês lá e tudo, né? Vocês viram. E vou falar uma coisa aqui com vocês. Eu não quero ser chata. Porque tem gente que diz, ai, fica falando em Deus, não. Mas eu quero agradecer. Antes de eu mostrar as coisas para vocês, eu quero agradecer. Porque a nossa vida tá sendo uma batalha. A luta diária, né? A luta de quem é assalariado. É uma batalha a cada mês. Ou melhor, a cada dia. Não tá fácil.
você ir no mercado fazer a compra. Porque eu achei, sabe, irmã Cleusa? Eu até tinha falado, irmã Cleusa Silveira. Silveira, né? Eu tinha falado pra ela que eu achava que com os R$400 eu conseguia comprar... O básico, né? O básico. Não compra, não. Não compra, não. Porque aqui não tem nenhuma lata de doce. Aqui não tem nenhuma carne de charque. Ali dentro da geladeira tem, porque eu comprei outro dia. Tem mistura, né? Tem duas bandejinhas de peixe salgado, porque a gente comprou outro dia. Mas aqui nessa compra, não foi comprado nem a linguiça. Você lembra que eu comprei a linguiça calabresa? Eu também não comprei. Tá? Tem um pedaço de bacon na geladeira e uma jabá, porque o Jorge comprou no dia que foi fazer. Pagar o convênio. É, pagar o convênio. E comprou uma curvina que tá lá dentro, que eu esqueci de mostrar. Mas aqui, meus irmãos, não tem nada pra dizer assim. Supérfluo. Essa aqui, eu comprei... Olha, porque aqui nem um sabão em pó. Por quê? Porque eu comprei antes. Acabou e a gente comprou. Água sanitária. Água sanitária acabou e a gente comprou. O amaciante. Isso. Então, assim, então, só na compra do mês que vem. É só essas coisas aqui. Né? Vocês lembram que eu falei pra vocês que eu admiro quem faz a compra e compra 4 papéis higiênicos. 8, papéis, né? Higiênicos. Glória a Deus, gente, que vocês comem, né? O mês todinho, aquela compra tão grande e vocês não cagam. Quer dizer, vocês não vão no banheiro. Né? É uma benção de Deus, sabe? Depois você deixa aí nos comentários como é que vocês fazem. A gente gostaria de saber, né, Bia? Eu gostaria. Gostaria mesmo. Porque às vezes eu fico olhando. Ó, gente, já saí do fogo. Brincadeira. Mas a gente tem que brincar. Gente, é verdade. A Bia assiste, né, vídeos e coisas. Como pode? Porque aqui somos duas mulheres, né? O Jorge e o homem. E mesmo com poucas visitas, porque a gente não consegue. Então, gente, olha, essa proeza. Falando sério. Mas a gente vai levando a vida brincando. Eu vejo que muita de vocês escreve aí. Bisa, dei tanta risada com a senhora hoje. Mas, meu povo, se a gente não der risada um tiquinho... Vai pirar, nós, né? Fica piradinho da Silva. Não fica, não? Então, o que eu tava dizendo é que eu quero agradecer a Deus. Glória a Deus, por, né, Bisa? Mais um mês. Eu comprei, paguei uma parte e outra parte ficou fiada. Fazer o quê, né? Tem que fazer assim mesmo, né? Deus proverá pro mês que entra. Senhor Deus Todo-Poderoso, obrigada, meu Deus, pelo pão que o Senhor não deixa faltar. Oh Deus, multiplica todo o dinheiro que entrar na mão dessa pessoa que está assistindo esse vídeo, para que ela possa fazer uma melhor ainda do que essa. Aleluia, e Jesus. Que ela sinta prazer na minha compra, porque eu sinto prazer quando eu vejo os outros canais fazendo. Tem gente que compra tudo de fardo, né? Eu acho a coisa mais linda do mundo. Também, Bisa. Aí compra um fardo de arroz, um de feijão e 4 papéis higiênicos. Eu voltei de novo no papel higiênico. Gente, não, um fardo de flocão, um fardo de óleo. Ô, Bisa, de repente eles comprou, né, mas não mostra, né? Durante... É. Pode ser. Ou isso? Então, e sabe como é que fica lá por dentro? Ai, Jesus. Ai, gente, perdão, Jesus, perdão, porque eu entrei na brincadeira de novo, né? Mas é assim mesmo, né? Então, gente, agora eu vou mostrar pra vocês, né? A gente comprou os detergentes. Esses aqui, vocês sabem que é o detergente que a gente usa junto com esse vinagre, né? Olha, esses vinagres aqui a gente usa junto com esse detergente. Já mostrei pra vocês pra limpar a casa, né? Esses aqui é pra lavar os pratos. Aqui tem duas buchas de esponja de aço. Aqui eu tenho os sabonetes infantis. Parece que a gente tem mais... Ainda tem um, né? Parece. Tem. Então, é pra Jorge e pra nós também. Esse sabonete é glicerinado. É um sabonete infantil. Eu não tô fazendo propaganda de marca, não. Mas... A pele mais sensível, né? A pele mais sensível. Quem tem diabetes, tem a pele mais sensível, gente, tá bom? E quem é paciente renal também. Aqui eu tenho 3 cremes dentais e um detergente. Desodorante. Um desodorante, um gel. Quem usa gel? É uma
dona Bisa. Os cabelos pichados. Os cabelos ficar espichados. Ai, gente, cada um com seus cada um. E ali eu tenho dois vinagres de temperar a salada. O azeite de cozinhar, porque eu acho... Eu tô na dúvida que o meu azeite, aquele lá da tampa da salada, dele, né? De salada ainda tem. E tinha. Eu não sei, vamos ver, né, se tem. Eu comprei 3 garrafinhas de óleo. Eu quase não faço nada em óleo, gente. Só quando a gente faz, frita um ovo, ou um pão. Oh, meu Deus. Bife. Um frango, alguma coisa assim, né? Bife? O que é isso? É de comida. Uma bisteca, essas coisas, né? Aí aqui tem o saquinho de... Congelar. Congelar. Compramos as escovas de dente, né? Porque senão quem tem dente vai cair o resto. As escovas já estão velhas, tem que trocar. Esses dois pacotes de saco de lixo que a gente bota na lixeira da cozinha. E do banheiro. E na lixeira do banheiro. Eu não tenho lixeira em cima da pia. Até porque minha pia é tão pequena. Nem cabia. Aqui tem as esponjas de lavar os pratos. 2 papel toalha. E o papel higiênico. Gente, antes de mais nada, já foi tudo limpo, né? Sim, a Ivoneide já passou um caminho nele, né? Agora aqui, a gente tem 3 latas de milho, que tava lá de oferta, né, Ivoneide? Isso. É, uma maionese. A gente comprou 3 manteigas, que deixei um rim lá, né? Eu ia até doar pro Jorge, mas... deixei lá, troquei de manteiga. Compramos esses 2 elefantes, quer dizer, esses 2... Extrato. Extrato, né? Pra ir aqui fazendo as coisas aí. É, só foi 2 desse? Só. 2 pacotes de queijo ralado. E 2 bolachas de leite. Mas tem mais biscoito, né? É. Aqui tem salgar. É de sal essa? É. 2 de sal. 2 Maria. 2 Maria. Ah, tem 5 de sal. E uma Maria. A outra Maria a gente abriu. E tem 2 de leite também. Ah, e o Jorge gosta, né? De levar. É, eu gostei. E aqui eu tenho 4 café. R$ 80. 4 café. Mas, menino, eu vou dizer. Café feio, né? Olha, não tem como a gente não comentar. Ai, porque isso tá caro. Não tem, né? Tem mais nada aí barato. Aí tem açúcar, são 5, parece, né? Isso. 3 quilos de feijão. Pacote de arroz. Um pacote de arroz. O pacote de arroz já pra nós passar de chucar e tampado. É. Ai, Bisa. O que foi, Bonita? É que o povo dizia assim, eu me... E ainda mais agora que estou, né, com bastante legume e salada. Sim, dá. Mesmo chegando gente aqui, dá. É, um pacote de arroz. 5 desse ou foi 6? Acho que parece assim. Que foi 6 que eu comprei. 6 frocão. Aí, Ivoneide pegou 2 negócios salgadinho. Aqui tem 2 meninas, não, 2... 2 coco ralado. É porque, Bisa, rapidinho, esse biscoito de polvilho, ele é assado. Então, assim, faz já mais ou menos uns 4 meses que eu não como nenhum biscoito doce. Assim, recheado, essas coisas. Então, 4 coco, leite de coco. Um negocinho desse, que às vezes quando eu faço sopa eu ponho. 3 azeitona verde e 3 das maduras, né? Azeitona preta. É uma margarina pra gente aí comer de vez em quando com cuscuz e botar nas formas de bolo, essas coisas, né? 2 sal. É 1 milho de pipoca que eu... Gente, eu me assustei. A gente pagava R$ 3 no milho de pipoca. Tá quase R$ 8. Um negócio, como é que chama? Um colorífico. Fubá. Farinha de trigo ali, ó, de baixo. Farinha de trigo. Fubá tá aqui, ó. 3 macarrão, não foi? Parece que a gente comprou. E também comprei esses 2 abacaxi, eu já tinha mostrado? Não. E essa caixa de leite. Ô, gente, aqui não tem de menor pra tomar leite. Mas a gente toma. Aqui está a lista. Que eu guardo por uns 15 dias, mais ou menos. Sabe por quê? Porque eu já joguei a lista fora e tinha coisa vencida. Ou aconteceu alguma coisa
compramos uma coisa errada, né, Ivanegui? Sim. E não tinha como Lembra do trocar. Macarrão, Bisa, que tava com, né, com problema? Sim. Um a gente conseguiu trocar mesmo. E outro não. Então, gente, custou... Vou mostrar aqui pra vocês. Custou R$736. Foca bem direitinho aí, Ivaninha. Aqui, ó. Pera aí. Assim, ó. Agora deu, ó. Deu. Aí tem 400 em débito. Restante no crédito. 336 no crédito. Gente, a gente tem dado uma comida de verduras e legumes. Glória a Deus. Eu peço, Jesus, que o Senhor continue nos abençoando. Que a gente continue comprando nossas folhas, nossos legumes. Né? E sempre nas ofertas, né, Bisa? Sim. Sempre a gente vai aproveitando uma coisa e outra. Por quê? Isso tem feito muito bem para a nossa saúde. Tendo em vista o jeito que eu estou me sentindo. Até mais alegre, mais cibita aí fazendo. E quanto isso. Melhor a alimentação, a gente gasta menos na farmácia, né? É verdade, Boninha. Eu passei um bom tempo sem fazer compra, né, Boninha? Muito tempo, gente. A gente comprava umas coisinhas daqui, dali, mesmo assim eu mostrava. Sabe por Sim. quê? Era, eu mostrava aqui. Quem vem acompanhando do começo, sabe disso, que eu tô falando a verdade. Eu mostrava aqui um pouquinho de cada coisa que a gente comprava, né, Boninha? Sim. Sabe por quê? Porque seja fiel no pouco... Sobre o muito, Deus te colocará. Não é verdade? Amém, é a palavra bíblica. Ah, deixa eu dizer. E você já bebeu sua água hoje? Hoje é outro vídeo. Então eu tenho que dizer de novo. Né, Cláudia? Agora se acalmou, viu? Que você não vai sair. Ela se acalmou porque ela viu que eu não vou sair. Mulher, não vou pra canto nenhum, não, mulher. Vestir meu pai. Oh, meu Deus. Edna Almeida. Ela disse assim que já sigo você, mas só hoje descobri que você ainda é minha parenta. É, de coração. Ainda é minha parenta, de coração, mas é parente. Você é filha de Denici, né? Ela perguntou. Deus te abençoe ricamente. Deus te abençoe, Edna. Não sei se eu sou sua parente, até porque eu tenho tanto parente, minha filha, mas tanta gente. Que eu não conheço, nem um quarto, né? E sim, eu sou filha de Denici. Se você botou aqui, você conhece minha mãe, né? Ô, mulher, diga aí quem você é, da onde você é, né? Tá bom, ó? Um beijinho pra você. Gostei. Você colocou comentário em vários vídeos, né? Tem uma moça aqui, eu não sei se é um canal. É assim, de mulher para mulheres. Deve ser, né? Um canal. Se for irmã, a paz... Ela disse, eu sou cristã também, né? Tem alguém que falou comigo assim, o nome dela é Edna Lelis. Ó, eu vou falar rapidinho aqui, sabe? Porque eu não posso ficar explicando os comentários, senão o vídeo se estende muito grande. Ela disse que tá passando por um processo muito grande, a mãe dela, e que o meu canal, que as orações que eu faço... Glória a Tem Deus, sido né? um alívio, um bálsamo para ela. O comentário dela tá lá no vídeo, gente. E que ela, há 36 anos, não orava, não buscava Deus. Edna, seu comentário me fez chorar. Não de tristeza, de alegria, por saber, aleluia, que eu tô fazendo o querer e a vontade do Senhor. Eu quero mandar um beijo para a irmã Marta Mello. E ela perguntou se eu não estou mais na Igreja Brasil para Cristo. Não, eu já expliquei em outro vídeo, o pastor é o mesmo, é o pastor Ronaldo Estevam, de muitos anos, né? Nosso amigo e nosso pastor. Ele mudou de igreja, a gente acompanhou ele, gente. O motivo, vamos não vem deixar ao caso, esse né? off, não vem ao caso. Leonildes Pio Mendes. Ela diz que é católica e se tem problema de ser minha seguidora, que muitas pessoas que são evangélicos não gostam das pessoas católicas. Ô, minha querida, eu acho que elas não são evangélicas, elas não são nada, porque nosso Deus é um só. Sabe, Leonildes, é um prazer muito grande que você esteja aí e acompanhe as orações, assista os meus vídeos, se está gostando, seja muito bem-vinda, tá bom? E você é amada, sim, por mim,
Mas primeiramente por Deus, com certeza. Tá? Porque Deus, ele não faz acepção de pessoas. Eu acho que Deus é um só. Não importa, né? Sua crença. Como é que a gente segue. Mas Deus é um só. E Deus, ele vai trabalhando no coração e na mente de cada um. E não cabe eu a julgar quem fez, quem deixou de fazer, entendeu? E apagada essa aqui que eu tirei a foto, gente. Que eu tô tirando assim pra gente não ficar toda hora copiando. A Conceição Freire, eu quero mandar um beijo pra ela e a paz. Tereza Dias, um abraço, minha querida, um beijo. Ed Teixeira, Elisandra Moraes e Petinari Capelli. Petinari Capelli. Eu não sei se é um canal, não sei o que que é. Disse que adora galinha. Um abraço pra você, tá? Marisa Moraes Alves, Juliana de Fátima Moreira, Dalva Geming, parece, né? E Daniela Carvalho. Daniela Cristina e a mãe dela, Chile, do Rio de Janeiro, de Resende, né? Um beijo pra vocês. Gente, eu quero falar aqui, a Daniela Carvalho, ela disse que orou no dia 7 comigo, a filha dela estava doente e está bem, para a honra e glória do Senhor. Glória a Deus. Um beijo, minhas queridas. Deus abençoe. Manu da Silva Vitória está aqui também. Um abraço, Manu. Minha amiga Darcy Maia, um beijo, minha querida, e a paz. Maria Chan, aí tem um coraçãozinho. Você deve saber quem é você. Um beijo para você também. Maria de Lourdes Bezutti, o Cristiano e a Marlene, né? E também a irmã Cleusa da Silveira, né? Um beijo a todos. Um beijo também para a irmã Nazele Silva. A paz, minha irmã, Deus te abençoe. Gente, a irmã Suzete, né? A irmã Suzete, a paz, minha irmã, que disse que ficou muito feliz em saber que eu vou pôr um vídeo no domingo, que disse que isso distrai muito a vocês. Gente, se eu pudesse, e meu dinheiro desse. Não, gente, é brincadeira. Lá veio com brincadeira de novo. Gente, de cada coisa que eu falo, sabe? Olha. Gente, era que eu tô dizendo a cabeça. Eu tinha uma amiga que dizia assim, Eliane, todo dinheiro empregado em você é jogado fora. Não tem jeito. Esse é o jeito, né? As coisas sérias. Eu acho, sabe o que eu acho, Bisa? Agora falando sério. Deus dá um dom pra cada um. Seu dom, eu acho que é um dom da comunicação. Gente, nós estávamos no mercado e a Ivoneide me mostrou uma outra marca de papel higiênico, né? Eu disse, Ivoneide, sai daí, passa pra cá. Tô quase buscando um sabão por aí. É que eu tava vendo outro papel de uma outra marca, se ele tinha mais metros, né? E pelo valor, mas vamos pegar o sabão de mim. Gente, agora eu vou mostrar pra vocês um pouquinho. Não vou embora não, tá? Eu vou mostrar pra vocês e vou nele arrumando um pouquinho lá. Gente, depois tudo pronto. Do céu, vocês viram meu dedinho como tá? Vê se dá pra tu mostrar mais de pertinho aí, Ivoneide. Dá pra ver? Dá. Gente, o bichinho. Tá roxo. A minha perninha já tá manquinha, né? Eu já disse a você, né? Eu vou um pé no mato, pé no caminho, né? Não, pé no mato, pé no caminho é o bêbado, né? Que faz? Peraí. Isso! Ah, tá, não, tá fundo, tá raso. Que alguém dizia isso. E agora, gente, a outra perna ficou invejada, né? E ficou doente também. Aí eu não sei de quem o manco, mas eu lá no mercado, é porque vocês não viram? Porque eu tava segurando o carrinho, sabe? Com toda a força. Mas eu tava assim, gente. Teve umas horas. Gente, sim, outra coisa que eu ia falar com vocês. No final, gente, fizemos essa compra. E eu disse, bora lá fora chamar um carro pra levar nós pra casa, né? Cara, fica quem no mercado. Quem disse que o Uber aceita? Rejeita. Os aplicativos não aceitam pra ir pro mercado. Quando eles sabem que o endereço é no mercado... Eles cancelam. Eles fazem igual o cavalo quando vê gente mais forte, né? Diz o quê? Tu vai montar em mim, é ruim. Aí, meu filho, eles não vão. Aí, liguei pra Lili. Lili disse, mãe, liguei pra 5, ninguém vai. Aí eu disse, e agora? Um freio, gente,
Pelo amor de Deus, ontem tava tão quentinho, né, Ivoneide? Tava. Oxe, até meu neto ficou com a roupinha curta. Aí, né, Menino. Bisa? Aí eu falei, fui lá na moça, né, na fiscal lá. Falei, moça, hoje tem alguém que faça entrega? Tem, moça, o rapaz, eu vi ele agora. Eu falei, minha filha. Pois é, o homem disse que foi levar uma mulher, não É. sei aonde, a mulher não Demorou. demorou para dar o dinheiro, e ele. Mas depois ele trouxe a gente. Gente, eu já estava pensando ali, eu digo, meu Deus, que falta me faz um carro. Como eu queria um carro. Nem que fosse um carrinho de mão, né? Para trazer as coisas para casa. Vou mostrar só um tiquinho, tá? Quando o Ivanedi estiver guardando as coisas. Depois E também pronto. no finalzinho, né? E é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Em nenhum momento eu disse para vocês deixar um like, não foi? Ó, meu povo, deixa o Ô, meu povo, like. mas se vocês assistiram até aqui, já deram uma risadinha, né, com a Bisa, por favor, gente, não sejam ruinzinhos com a sua Camisinha, Bisa, né? por favor, deixe um like, comente, compartilhe, tá bom? Digo, vocês estão tristes aí, eu vou fazer o seguinte, olha, eu encontrei uma senhora no YouTube, vai lá, assiste o vídeo dela pra vocês verem, tá bom? E assim ficou as compras guardadas. Obrigada a Jesus por tudo. Multiplica, Jesus, multiplica a farinha da minha panela, o azeite da minha botija.